Afonso. Eles prenderam a minha mãe. Você tem que mandar eles soltarem ela. Eles fazem tudo o que você fala. Calma, Raí. Eu vim aqui pra ajudar você. Estou aqui pra isso. Você vai me levar pra onde minha mãe tá? Nós vamos primeiro lá pra minha casa. Depois a gente vê o que faz. Bom, a fiança já está paga. Nesse caso eu vou mandar libertá-la. Ela pode aguardar o julgamento em liberdade. Ai, Felipe! Ah, Prita. Você é um anjo. Eu não sei o que seria da minha vida se eu não tivesse encontrado você. Que isso, Prita. Eu devo muito mais a você do que você a mim. Você me libertou de uma vida que eu sempre detestei. Doutor Afonso é um homem sem alma, Prita. É meu filho. Eu quero ver meu filho. Eu vou te levar até o juizado. Vamos lá que você vai ver o Raí agora. Vem. Raí, eu mandei fazer aquele prato, aquele que você gosta, pato com laranja. E a sobremesa, mandei fazer também a sobremesa, é crepe Suzette, com um molho bem amarguinho, do jeito que nós dois gostamos. Afonso, não quero comer nada não, tá? Quero saber da minha mãe, hein? Não sei nem onde é que ela tá. Raí, pode ficar tranquilo. Eu vou cuidar bem de você. Vai cuidar de mim como, Afonso? Foram os caras lá na casa que a gente tava morando, os policiais. Eles pegaram minha mãe e levaram ela presa. A gente já tava até indo embora. Mas, Raí, esquece um pouco esse assunto. Que assunto, Afonso? Que assunto? É minha mãe. Raí, olha, às vezes as mães não sabem cuidar bem dos filhos ou não têm condições pra isso. Então, Raí, quem vai cuidar de você agora sou eu. Você tá dizendo que eu não vou mais ver minha mãe? Não tô dizendo isso. É claro que você vai ver sua mãe. Você não vai mais morar com ela, só isso. Você agora vai morar aqui em casa. Não, Afonso, eu quero morar com a minha mãe. Raí, vai ser melhor pra você. Eu vou poder te dar toda assistência. Vamos escolher um bom colégio pra você estudar. Você não foi, Afonso? Foi você. Você que mandou aqueles homens prenderem a minha mãe. Raí, a sua mãe andou fazendo umas coisas muito erradas. Mas não, fica tranquilo, fica tranquilo. Não vai acontecer nada de ruim pra ela. Não, ela não vai ficar na cadeia. Você é mal, hein, Afonso? Você fingiu que era legal, que era meu amigo. Aí mandou prender a minha mãe. Eu não gosto de você, tá sabendo? Eu não gosto de você, eu não quero nada de você. Eu não quero ficar na sua casa. Eu vou procurar minha mãe. Raí, volta aqui. Não, Raí, volte aqui, Raí. Vou procurar minha mãe. Raí! Eu não gosto! Deixa eu sair. Espera aí. Sai daqui. Calma. Ok, doutor Afonso, pode deixar comigo. Olha, Raí, infelizmente você não vai poder sair. É ordem do doutor Afonso. Ele mandou você voltar. Eu não quero voltar. Eu não sei. Calma, rapaz. Calma, desce. É, vamos com a gente. Você não pode sair. Mas eu não quero ficar, eu quero ficar com a minha mãe. É ordem, você não pode sair, não adianta reclamar. Me solta. Mas ele não podia ter feito isso, o Raí é meu filho. O doutor Afonso não tem esse direito. A partir do momento que a senhora assinou um documento autorizando a adoção, ele passa a ter esse direito. A senhora estava detida, ele fica com a guarda provisória do menino. É um direito legal, sim, ele levar o menino pra casa. Mas eu não tô mais detida, e aí? E aí? Eu quero meu filho do meu lado, no lugar de filha, do lado da mãe. E aí? Você também foi comprado pelo doutor Afonso, não foi? Quanto foi que ele te pagou? Preta, por favor. Não, mas não é assim? Ele não pode tudo, ele não compra tudo, ele não é o senhor do céu e da terra? E todo mundo não tem o seu preço, não é isso que dizem? É. Qual foi o seu preço, hein? Quanto foi que ele te pagou? Minha senhora, eu não tenho nada a ver com isso. Com licença. Olha, eu vou matar o doutor Afonso, tá ouvindo, Felipe? Eu vou matar esse homem! Bruma, pelo amor de Deus, Preta, não fala isso. Olha, se alguém escuta você falar uma coisa dessas, aí que nós nunca mais vamos ter o Raí de volta. Calma. Agora eu consigo entender porque o Paco tinha pavor a esse homem. Não queria ver esse pai dele de jeito nenhum, porque esse pai dele é um monstro. Calma, Preta, calma. Dona Preta de Souza. Sou eu. O que, é que o senhor quer comigo? Muito prazer, eu represento o doutor Afonso Lambertini. Eu gostaria de ter uma conversa com a senhora. Olha, não tem conversa nenhuma não, hein? Calma. Eu quero meu filho de volta. Preta, escuta o que ele tem pra dizer. O doutor Afonso está disposto a interromper o processo contra a senhora, caso a guarda de seu filho seja dele. Pois diga, doutor Afonso, que eu nunca vou concordar com isso. Que ele nunca vai conseguir tirar a guarda do meu filho de mim, que ele vai ter que me matar pra conseguir isso. Se ele continuar insistindo nesse assunto, quem vai matar ele sou eu. Pelo amor de Deus. E o senhor desaparece da minha frente antes que eu perca a cabeça de vez. Anda!
Preta, como é que você fala uma coisa dessa pro advogado do Afonso? Olha, como é que você compra uma briga dessas, Preta? Mas o que você quer? Ele tira meu filho de mim, você quer que eu fale pra ele? Obrigado, doutor Afonso? Você acha que eu tenho sangue de barata? Eu vou lá agora pegar meu filho. Preta, olha, se você for lá nessas condições, o doutor Afonso manda te prender de novo. Aí não vai ter fiança que te liberte. Calma. Calma. A gente vai pensar numa maneira melhor de resolver isso tudo. Tudo bem?